Acho que agora é tarde. Portanto, boa tarde, pessoal de Portugal e do Brasil. O meu nome é Dasfaro. Faço speedrun de vários jogos de Pokémon e da trilogia de Final Fantasy XIII. E hoje para vocês tenho uma categoria específica do Pokémon Violet, o novo jogo da geração 9, chamado Victory Road. Victory Road é uma das três rotas pós-escola. Este jogo, ao contrário dos outros jogos Pokémon, tem três main quests. Nós vamos fazer apenas uma delas. Uma run normal de N% começaria quando se começa o jogo normalmente e acabaria quando se vê os créditos. Estas três runs, Victory Road, Path of Legends e Starfall Street, só fazem cada uma das três main quests, enquanto que N% tem de fazer as três. Como só vamos fazer uma de cada uma das main quests, esta run começa também em circunstâncias especiais. Começamos com uma save file já previamente preparada, em que já temos o nosso start escolhido para esta main quest. Vamos usar o Fuecoco. Temos este porco que apanhamos no tutorial, é obrigatório apanhá-lo. E temos alguns itens que nos são dados e este Rare Candy. Isto é a única coisa que se pode apanhar. Portanto, o jogo começa, é-nos dado starter, fazemos algumas coisas que têm a ver com a lendária do jogo. Vamos para a escola, temos as primeiras aulas e somos introduzidos às três rotas. Quando esta parte, que é a parte da escola, acaba, somos colocados aqui, nesta praça. Esta run começa assim que eu fizer o primeiro input. E vai acabar assim que eu acabar esta main quest. Portanto, vamos começar em 3, 2, 1, siga. Primeira coisa que vamos fazer, eu vou para aqui, só porque é mais rápido do que andar para lá. E vamos cair aqui para fora, porque ajuda-nos a andar um bocadinho mais para a frente. Isto coloca-nos fora da cidade de Mezagosa para além da ponte. Isto é um open world game, podemos ir para onde quisermos. E embora a rota que nós vamos fazer, que é Victory Road, seja apenas à volta dos ginásios, portanto, é um jogo normal de Pokémon, vamos derrotar os 8 ginásios, vamos derrotar Elite Four e o campeão. Vamos, antes de começar a fazer isto tudo, buscar. Não é um item, é um upgrade importante para o nosso Miraidon. Eu estou a jogar na versão Violet, formato físico, que é a forma mais lenta de jogar este jogo, infelizmente, mas é a única que eu tenho. A forma mais rápida é usar o Scarlet versão digital, pura e simplesmente porque a versão digital na Switch carrega muito mais rápido e porque o Coraidon, eu estou a usar o Coraidon laga menos. O Miraidon, como é metálico, tem reflexões específicas que fazem com que o jogo lague mais do que jogar com o Coraidon. A primeira coisa que nós vamos fazer é apanhar o nosso carry. Nós temos este starter que vamos utilizar na run, mas não vai ser o Pokémon que vamos usar para ganhar o jogo. Vamos buscá-lo agora brevemente e no caminho vamos apanhar alguns itens importantes. Estas coisinhas brilhantes no chão são itens random e podem ser qualquer coisa. Dá jeito de apanhar. Pode ser itens para curar, pode ser coisas para vender. Pois, este é o problema desta run, porque há muitos Pokémons muito pequeninos. Vamos usar isto. E é muito fácil de ir contra eles. Isto é open world, eu posso ir para onde quiser desde que o meu Miraidon me permita ir a esse sítio. E mesmo sítios onde supostamente não conseguiríamos ir, é muito fácil de ir com um truque que também vamos falar em breve. Vamos apanhar aqui um Carvus, isto aumenta a velocidade de um dos nossos Pokémons. Vamos precisar de muitos, mas este é só um para não termos de comprar. Mais tarde, apanhar um Rare Candy, descer cá para baixo para apanhar outro Rare Candy.
E agora é aqui neste pântano que vamos apanhar o nosso Carrie. Primeiro tenho de encontrar uma Ultra Ball, porque torna muito mais fácil apanhar este Pokémon. E agora quero um Back Attack especificamente num destes Flamingos, porque torna a probabilidade de o apanhar com uma Ultra Ball quase 100%. Não é garantido, mas é quase sempre garantido. E olha. Acontece. É por isso que servem os backups, porque isto acontece em muitas maratonas. Neste aqui tem um save file já com um Flamingo apanhado e que serve para aquilo que nós precisamos que ele seja. Portanto, o nosso carry esta run vai ser o Flamigo, que eu vou chamar-lhe Flamingo porque é mais fácil. É um Pokémon do tipo Flying Fighting, com uma base de ataque bastante respeitável e uma boa speed também. Tem tudo aquilo que nós precisamos que ele seja. É muito rápido de apanhar. E é bastante forte também. Portanto, agora que ele está connosco e faz de conta que o apanhámos legitimamente. Wink, wink, nudge, nudge. Vamos apanhar aqui este candy e vamos voltar aqui para esta zona. Aqui vamos. Por agora não precisamos dele, portanto, o nosso Furkoku vai para a box. Vamos usar este candy no nosso Flamingo. Vamos confirmar que tem Scrappy e que tem. Ou melhor, não tem uma natureza que lhe diminui o ataque. Vamos reaprender Low Kick no slot 4. E vamos fazer o primeiro Titã. Os Titãs fazem parte da rota de Path of Legends. Cada um deles desbloqueia uma habilidade para o nosso Miraidon. Neste caso, independentemente de qual seja o Titã que se faz, a habilidade a desbloquear vai ser sempre a mesma. Ou seja, a ordem que se desbloqueia as habilidades, independentemente da ordem que se derrota os Titãs, é sempre a mesma. O primeiro Titã que se derrota desbloqueia sempre Dash, o que faz simplesmente com que o Miraidon consiga andar mais rápido e por si só. E por si só consegue recuperar todo o tempo que nós vamos perder a fazer este desvio para derrotar o Clove. Os Pokémon Titã são simplesmente maiores, muito maiores do que o normal. Este, como é o primeiro Titã, é muito fácil de derrotar. É um Mono Rock Type, o que faz fraco contra Fighting Moves, e também é muito pesado, o que torna Low Kick um One Shot. Exatamente. Cima de nós são Arceus e a roda do Miraidon. Vamos aqui descer para fazer a segunda parte da luta. Todos os Titãs têm duas fases. A primeira fase é normal, é só um Pokémon gigante. Na segunda fase eles ficam muito mais fortes porque comem umas ervas especiais. A segunda parte dos Titãs é sempre uma double battle em que o Arvan luta connosco. Nesta luta em particular ele vai usar um Shellder. Independentemente do que o Shellder faça, o Clough é sempre um two shot. Low Kick não lhe faz one shot, Double Kick também não, temos de o enfraquecer com Wing Attack.
E queremos enfraquecê-lo com Ingatec, que é um ataque que é fraco contra rocha, para evitar dar trigger a Weak Armor. Neste jogo não dá para skipar animações, temos de ver as animações todas. Portanto, queremos evitar animações o máximo possível e Weak Armor tem muitas animações. Pronto. O Klof está derrotado. Temos uma cutscene gigante agora, porque depois de todos os titãs há uma cutscene gigante. E quando essa cutscene acabar, podemos fazer dash com o nosso Miraidon. O objetivo de... dos... A partir daqui, o que nós vamos fazer é, primeiro, desbloquear vários pontos de voo que vamos precisar, de fast travel, que vamos precisar para mais tarde durante a run. E vamos apanhar vários itens que vão fazer com que o nosso Flamingo seja, de facto, um carry capaz de nos levar até ao final do jogo. A parte interessante desta run é que as lutas não são difíceis, as últimas são, mas são mais perigosas do que difíceis e dependem da RNG. Mas aquilo que te torna bom numa run de Pokémon Scarlet e Violet é o movimento. O movimento é a parte mais importante destas runs. Ervas que apanhámos do Klof e nós vamos dar a nossa sanduíche ao Miraidon para ele conseguir correr mais depressa. Correr mais depressa é a parte fundamental de qualquer speedrun. Agora que a cutscene está a acabar, posso explicar o que é que vou fazer a seguir. Pronto, existem muitos obstáculos naturais à tua progressão. Que chama-se BLJ, Backwards Long Jump, que vem de Super Mario 64, em que o Mario consegue saltar para trás para ganhar velocidade e altura que não devia ser capaz de conseguir ganhar. Neste jogo, velocidade nem tanto, mas altura sim. Conseguimos usar backwards, os saltos para trás, para conseguir escalar paredes que de outra forma não conseguiríamos. Normalmente só se consegue escalar paredes naturalmente com o quinto titã, mas com este truque conseguimos escalar qualquer parede, desde que tenha inclinação suficiente. Se a parede for demasiado vertical, o Miraidon não consegue escalar, mas... é muito fácil, por simplesmente, fazer isto. Apanhamos ali um Pearl String porque vale muito dinheiro e a última loja desta run é caríssima. Portanto, este movimento consiste em duas fases. Apanhar itens para o nosso Flamingo ficar forte e apanhar itens de dinheiro. Por favor, salta. Ok. Aquele salto é muito mais difícil do que apanha o TM! Do que parece. Ter cuidado para não chocar contra os viados.
apanhar este item, que é um full restore, muito importante para mais tarde. Ter cuidado ali com o bichinho. Agora, este salto é muito complicado porque tem de ser ligado com um item. E vamos saltar aqui para baixo. Isto é a cidade de Zapapi. Se eu estivesse em digital e ia voar para aquele centro de Pokémon, como estou em físico, é mais rápido correr para o outro lado. Vamos continuar a nossa saga de ir à procura de itens. Temos aqui mais. Neste jogo, para além de Rare Candies, que tradicionalmente dão mais um nível a Pokémon, temos estes candies, que são candies de XP, que dão XP aos nossos Pokémons. Também é uma coisa muito valiosa nesta run. Vamos aqui. Esta rocha não é nada fácil de escalar, mas estamos no topo. Este é o tema mais importante do jogo. Cuidado com o Vigoroth. Acrobatics é o ataque. Oi! Olá! Acho que ainda tenho. E há aqui outra que eu posso apanhar para tentar não morrer. Esta é a parte mais perigosa da run, porque o nosso Flamingo ainda não é forte o suficiente para. Oh, não, é outro. De fugir de tudo. Isto foi simpático. Portanto, quero apanhar aqui. Isto é outra Pokéball. Para podermos fugir de coisas. E há aqui outro Candy de XP. Ter muito cuidado para não chocar contra estes Pokémons todos. Apanhar Candy de XP, apanhar Rare Candy e saltar cabrões. Para desbloquearmos Fly Point, temos de pisar no centro de Pokémon. E a partir daqui vamos subir a montanha. Isto é da Lazapa Passage, que leva a Glazeada Mountain. Glazeada tem dois ginásios, que são os dois últimos. Vamos fazê-los também em último lugar, mas vamos fazê-los para a ordem errada. Portanto, o sétimo vamos fazer em último e o oitavo vamos fazer em sétimo. Este jogo é Pokémon Violet, é o da geração 9, são os novos, e a plataforma é Switch. Aqui na montanha há dois itens. Três? Três itens que eu quero apanhar. Aqui temos um TM. Oi, cuidado para não chocar contra os Chitobos. Ai! Não tinha maneira de escapar a estas Sneasels. As Sneasels não costumam deixar-nos fugir, portanto vamos usar um destes. Vamos dar a volta. Pronto. O último item está aqui ao pé desta árvore. Vamos aqui continuar a escalar e entramos no ginásio de Glazeado. Isto é pura e simplesmente o ginásio, não há aqui mais nada, é o ginásio de Pokémon. E vamos. Todos os ginásios neste jogo, tal como na geração anterior, têm um teste associado ao ginásio.
Nós neste ginásio vamos entrar, vamos começar o teste, mas não vamos acabar. Esta é a nossa rival, a Anemona. A Anemona é uma fofa, é literalmente o Goku. Adora atacar, adora batalhas de Pokémon. E está toda contente que nós estamos a fazer os ginásios. Portanto, ativamos aqui o teste, mas não o vamos fazer. Por agora vamos só continuar a nossa senda por itens e continuar a desbloquear pontos de voo. Aqui desbloqueamos o ponto de voo de Glaceado Gem e vamos fazer mais um BLJ nesta parede, o que nos permite ir para a próxima, para a derradeira cidade aqui no topo da montanha, que é Monte Nevera. O Miraidon nestas slopes pode escorregar, por isso é preciso ter muito cuidado aqui nesta zona para ele não perder velocidade. Vamos aqui desbloquear a cidade, apanhar este candy, vir por aqui e saltar aqui para baixo. Eu quero saltar aqui para baixo porque aqui há mais 3 itens que eu quero. Cuidado. Aqui mais um. A parte mais importante é não chocar contra nada, porque já não tenho Pokédolls. Aqui não Houndstone. Vou apanhar aqui este. E agora aqui saltamos. E temos mais um candy. Vamos voltar para Monte Nevera. E agora vamos para o outro lado. Ele vira uma moto. Yeah, é uma moto muito útil. A Run tem glitches. Tem um exploit, não tem bem um glitch. Que é o Backwards Long Jump. Vou aqui fazer mais. Portanto, subimos aqui para cima. E agora viramos ao contrário e conseguimos escalar paredes que normalmente não conseguiríamos escalar sem ter o climb. Vamos dar aqui a volta. Parar aqui porque tenho de escalar esta. Aqui para o lado. Vou apanhar este. Oi? Vá lá. E saltar. Idealmente, se eu cair de alturas muito altas, eu quero cair numa inclinação para o Miraidon não fazer aquela animação em que fica parado a tentar ganhar o balanço. Este é o último. Vamos para Palizapa. E vamos finalmente fazer o primeiro ginásio. Ora, os ginásios têm uma ordem em que podem ser feitos, que é determinada pelos níveis dos Pokémons dos líderes. Seguindo essa ordem, o primeiro ginásio que nós fazemos é o terceiro ginásio. É o terceiro ou é o quarto? Acho que é o terceiro. Não, é o quarto, é o quarto. É o quarto. Este seria o quarto ginásio. Mas vamos fazê-lo em primeiro lugar porque é o que está mais perto. Cuidado com o passarinho.
e chegamos a Medali. Aqui também vamos finalmente preparar o nosso Flamingo para conseguir carregar-nos. Portanto, aqui vamos usar 10 e aqui vamos usar 6. Ah, e vamos ensinar Acrobatics. Acrobatics é um ataque tipo voo que ganha o dobro do poder se o Pokémon que estiver a usar não tiver um Held Iron. O nosso ataque mais forte, a não ser que o nosso oponente seja muito pesado o suficiente para Low Kick ser mais forte. O teste deste ginásio é um puzzle. Tens de conseguir pedir o prato certo neste restaurante. É-te apresentado como um puzzle, mas a resposta é sempre a mesma. A parte interessante do lendário deste jogo é que não é bem um lendário. O Miraidon e o Coraidon não representam nada, ao contrário da maior parte dos outros lendários. Pois, o pessoal que estava a comer ali não se preocupem com isso. Tenho a certeza que estou na boa. Falamos com ela outra vez. E vamos fazer a nossa primeira luta. Este é dos melhores gym leaders do jogo. Larry. E é um senhor cujo trabalho é ser gym leader. E é extremamente profissional. Ok, as lutas neste jogo, como nós estamos tão OPs, também não são bastante simples. Este jogo tem algumas regras, porque não consegues desligar animações. A primeira regra é queres bater para neutro a maior parte das vezes, porque se bateres para super effective ou not very effective tens uma textbox extra. Queres atacar com ataques cujas animações sejam curtas e cujos pokémons também tenham animações de ataque curtas. E queres dar one shot o máximo possível. Obviamente que deixar o oponente atacar é pior. Falar um bocadinho sobre Scrap e a habilidade que nós temos no nosso Flamingo. Flamingo tem duas habilidades possíveis, Tangled Feet e Scrappy. Any% consegue safar-se com Tangled Feet. Esta categoria precisa de Scrappy. E há duas razões para isto. Scrappy faz com que ataques do tipo Fighting e Normal consigam atingir Ghost-type Pokémon de forma neutra. E a segunda coisa que faz é evita que o teu ataque seja lower por habilidades dos inimigos. Ou seja, Scrappy é uma das poucas coisas que dá counter a Intimidate e há muitos Pokémon neste jogo que têm Intimidate. Obviamente também queremos evitar usar Terastalize o máximo possível, porque esta animação é muito lenta. Todos os Gym Leaders vão usar Terastalize no seu último Pokémon, para que seja igual ao tipo em que se especializam.
Larry, o Star Raptor, já é um normal type, mas com Terrestrialize fica mono-normal. Perde o flying type. Só está cansado de trabalhar e a ter 3 empregos. Também ficava cansada. Portanto, é o primeiro ginásio. Sempre que nós entramos ou acabamos um ginásio, temos uma pequena interação. Neste caso é depois do ginásio, a Nemona liga-nos, pergunta-nos como é que correu. E daqui vamos direitinhos para o próximo ginásio. Este aqui tem dos testes mais compridos, mas como, porque nos obriga a ir a outra cidade, mas como tivemos a apanhar umas coisas no caminho, não é assim tão mal. Vamos daqui, vamos para o quinto. O Larry era o quinto e o Kofo era o quarto. Bom, não sei. Sei que vamos fazer este em segundo lugar. A água, felizmente, não afeta o artrite, portanto, podemos simplesmente continuar a fazer os nossos BLJs. Vamos apanhar aqui este Rare Candy. Oi! Aquele... ia-me trolando. Cuidado, para não chocar contra nada. E estamos em Carrascafa, que é a cidade do ginásio de água. Não recebe quando perde. Aquele era o gym leader, é o Kofo. E o Kofo esquece de querer ir ao mercado para comprar uma coisa no leilão e esqueceu-se da carteira. A responsável do ginásio pede-nos para lhe levar a carteira. E é isso mesmo que nós vamos fazer. Assim que acabar esta cutscene, eu vou ter de voar. Normalmente não faria isto porque estou em versão física, mas aqui não voar é muito mais lento. Porque a única maneira de progredir nesta cidade é com os elevadores muito lentos. Ui, cuidado para não chocar. Vamos atravessar aqui este deserto. Venha a Rare Candy. Yup. Vou apanhar aqui outro Rare Candy. Cuidado. E agora há aqui um TMA. Demasiado perto. A partir de agora conseguimos fugir de tudo, portanto. Não há grande crise de sermos apanhados, é só uma pequena time loss. Descer aqui. Apanhar a quê? Apanhar coisa. Saltar aqui para apanhar este. Isto é só para dinheiro.
Isto vai ser para um ginásio mais tarde. E agora tenho um salto um bocadinho difícil de fazer. Porque preciso de ter 10 ativo para fazer este salto e não tenho muito espaço para fazer 10. Já está. Saltar para este lado. Opa lá. Obrigada. E apanhar este. E vir aqui para dentro. Bem, no mercado o cofre percebe que não tem a carteira. Mas quando nós tentamos aproximar o assistente dele diz: ah é? Então já vais ver. Eu é que decido se tu tens coisas importantes para dizer ao chefe ou não. São uns pokémons que não são muito fortes, mas têm os dois Aqua Jet. Boa. Aqua Jet tem prioridade, portanto ataco sempre primeiro. E é mais uma animação, mais uma pequena para mim. Boa, não usou fogo. Ok, agora que ganhamos, devolvemos a carteira ao cofre. E ele vai-nos pedir para sermos nós a fazer o bid no leilão. O Kofu é um chefe, trabalha num restaurante. E ele quer mesmo muito estas algas. E tudo isto faz parte do teste. Embora o jogo só te diga que é agora, mas tudo isto faz parte do teste. Há uma maneira que nós temos de fazer com que, de ganhar assim as algas o mais rápido possível, que é não fazer bid e agora fazer bid ao valor máximo. E estes dois desistem e nós ficamos com o resto do dinheiro. Ok. Está feito. Portanto, vamos voltar a Carrascafa. Infelizmente, as paredes aqui são demasiado íngremes para fazermos BLJ, portanto, temos de subir para o ginásio com os elevadores. E vamos fazer o jeito. Ah, pois. Aqui temos outra conversa com a Namona. Temos 3 lutas contra a Namona durante esta run. Não, temos 4. A última luta é a única que temos de ganhar. A última, todas as outras, o jogo não se importa se quer ganhemos ou quer percamos. E é muito mais rápido perder as lutas. Mais rápido perder. Ok.
O cofre é uma joia de pessoa, mas infelizmente estamos aqui para ganhar. Portanto, Veluza é um Pokémon tipo Água e Psíquico, portanto temos de usar um ataque tipo Flying e é um Pokémon bastante rijo. Portanto, temos de usar Acrobatics, não morre para Wing Attack. É muito comum estar Sandstorm aqui, infelizmente. Faz com que percamos um bocadinho mais tempo, mas não está ativa, o que é bom. O trio é frágil, portanto, Wing Attack. Gui não nos importamos muito, porque o último Pokémon dele é muito lento. Portanto, mesmo com a drop em velocidade, fazemos Outspeed. Este Carbominable vai tornar-se tipo água, portanto. Low Kick torna-se neutro e é pesado o suficiente que Low Kick consegue dar one shot. Portanto, já é o segundo ginásio feito. Obrigado. Esta fotografia também é muito boa. É uma das coisas que eu mais gosto deste jogo, destas fotografias que se tiram. Aqui também, em princípio, é a primeira conversa que nós temos com um membro dos Elite Four, exato. Este é o Hassle. Este jogo anda toda à volta de uma escola, por isso é que o meu personagem tem uma mochila às costas. E o Hassle, para além de ser um Elite Four, é o professor de artes. E é um grande personagem também. Infelizmente nenhuma das runs fazem as partes nas as aulas na escola, porque não é preciso fazer as aulas na escola para fazer qualquer uma das routes. Portanto, estamos despachados nesta parte do mapa. Vamos para Zapapico. E vamos fazer o terceiro ginásio, que também é o terceiro ginásio na ordem normal. Oi, cuidado. Sempre não tentar chocar contra os Pokémons, que isso é lento. Oi, que ela foi por um triz. Aqui há só um item que eu tenho de apanhar e que está mesmo no caminho. Saltar aqui. Tentar não cair dentro da água. Apanhar o Rare Candy. E seguir. Escola percebe.
Aqui. Quero ir com cuidado para não perder o 10. E saltar para Lovincia. E aqui, nesta cidade, assim que eu entrar no ginásio, a Namona vai-me pedir uma luta. E, tal como eu disse anteriormente, nós queremos perder as lutas contra a Namona porque é muito mais rápido perdê-las do que ganhá-las. E não precisamos de ganhar para continuar a história. A Nemona faz lead com o Rockruff, que depois evolui para Lycanroc, neste caso ainda é um Rockruff. Ele pode usar uma de duas coisas, ou Rock Throw ou Bite. Bite, como não falha, prefiro sempre ver Bite ou Rock Throw. Mas vamos ver o que é que ela faz. Damos-lhe algum dinheiro, mas não é muito grave. Agora. Vamos voltar para o ginásio e antes de eu aceitar o teste, tenho de pôr o Flamigo outra vez da minha party. Porque assim que o teste começa, não posso mexer na minha party e este teste inclui lutas. Este é de longe o teste mais comprido, é mais comprido do que o do Kofu. Por uma razão muito simples. A gym leader da Lavincia, chamada Yono, é uma streamer. E como streamer que é, tem de falar muito para os viewers dela. Este teste tem duas fases. A primeira é jogar onde está o Wally. E a segunda são lutas contra os treinadores dela. Todo o gym test é um collab stream entre o nosso personagem e a Yono. Este é a pessoa que nós temos de encontrar, que é só o diretor da escola em que nós estamos inscritos. Ele fica sempre nos mesmos sítios, portanto. Se souberes onde é que ele está a primeira vez, sabes sempre onde é que ele vai, dás de encontrar. Primeiro está sempre aqui. Ah, sim, e os fãs dela
chamam-se Yono Hype Squad. Portanto. É, é o quê? Intimidei-te mais uma vez a ser cancelado por Scrappy. E. Destes Pokémon são tão fracos que, mesmo sendo leves, Low Ki consegue matá-los. Segundo teste, está aqui? Substituir a Nurse J. Temos de fazer mais uma luta. E novamente. Low Kick consegue despachar os dois pokémons dele. O potencial risco aqui é que o segundo pokémon dele é uma Fluffy, que pode me paralisar o Flamingo, e esta paralisia mantém-se até à luta da Gym Leader, portanto tenho de a curar se acontecer. E fez Static. Portanto tenho de a curar. O último cenário, felizmente, não está associado a nenhuma luta. Só que é o mais difícil de encontrar. Este foi o último, foi o único que casualmente precisei de uma pista, porque é muito pequenino e é azul, portanto. Perde-se no fundo do oceano. Ok. Felizmente temos aqui uns deles. E antes de começarmos a luta, ela tem de abrir o stream, tem de abrir o OBS e começar a streamar. Yep, teste ginásio e gerar conteúdo para a stream da líder. Ok, ela é uma gym leader um bocado chata, porque... Desculpem. Usa elétricos. E... o que invalida um dos nossos typings. Felizmente somos fortes o suficiente que isso importa pouco, mas vamos ter de bater para Not Very Effective em dois Pokémon dela.
A começar pelo Watrol, que é demasiado leve para o Low Kick, ainda por cima do Flying Type, portanto não há nada bom que nós tenhamos para ele. Belly Bolt e Luxio podem ser lidados com Low Kick. O ultinho dela é uma Miss Magius, que é demasiado leve para Low Kick e é demasiado forte para Wing Attack, portanto temos de usar Acrobatics. A Yone é o terceiro ginásio que nós fazemos na run e na ordem dos níveis também é o terceiro ginásio. Vamos fazer dois ginásios na mesma ordem que a ordem dos níveis, o terceiro e o sexto. Estas TMs vamos vendê-las todas para dinheiro também. E infelizmente não há nenhuma TM que seja útil, que não seja dada por um gym leader. Esta é a Gita. É o teu champion normal. Porque neste jogo e nesta região não existe um treinador que seja o champion, existe o champion rank, ou seja, há vários treinadores que têm o atributo de campeão e a Nemona é um campeão. A Nemona começa o jogo já sendo champion rank e quer mesmo muito que tu também sejas um champion rank. Estamos despachados com Levincia, portanto vamos para o próximo ginásio. Este é o segundo ginásio na ordem. Vamos só. Oi. Apanhar aqui este Air Candy. Não chocar contra os Shinx. Não chocar contra os Skids! Ah, Impossible Challenge! Boa tarde! Não vou cair depois, não? Então, está tudo bem. O jogo... O jogo assume que o primeiro ginásio que vais fazer ou é este, ou é um do outro lado do mapa. Portanto, antes de entrar aqui tenho uma pequena animaçãozinha, mas... Nada de extraordinário. O teste neste ginásio é... Encontrar Sunfloras. Mas primeiro encontramos com o Russell novamente e ele apresenta-nos outro membro da Elite Four, que é a Rika.
A Rika usa Ground Types, o Hassel usa Dragon Types. Mas vamos falar nisso quando chegarmos lá, porque primeiro temos de ir à caça de sanfloras. Ups, direitinho oposto. Deixa eu falar aqui com esta pessoa. Ora, vão haver, acho que são 20 sanfloras, são espalhadas pela cidade. E temos de encontrar 10 e trazê-las para aqui. Elas ficam sempre nos mesmos sítios, portanto, a partir do momento em que sabem onde é que elas estão. Aqui, logo à entrada, estão 3. Aqui está mais uma. Aqui. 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 Agora voltamos para o ginásio porque é mais fácil acabar aqui, porque temos de voltar para aqui de qualquer das maneiras sempre. Traz pôr de novo no parque delas. E a última está atrás desta parede. E estamos mesmo aqui à frente do curral. Neste ginásio, felizmente, temos de nos preocupar com qualquer tipo de luta, de rematch contra a Nemona. É só simplesmente derrotar o líder. E este sendo o segundo ginásio, é uma luta bastante fácil. Tem a particularidade de ser a primeira luta em que usamos Double Kick, porque o último Pokémon dele é um Sudowoodo que tem Sturdy. Sturdy faz com, nesta geração, Sturdy faz com que o Pokémon sobreviva sempre a 1 de vida quando tem a vida toda. Portanto, temos de usar Double Kick para passar por cima dessa habilidade. E não vai ser o único Pokémon em que usar Double Kick. Double Kick, na maior parte das situações, é um ataque muito lento e queremos evitar usar, mas é extremamente útil para lidar com Pokémon sem um Sturdy. Agora, estes são muito fracos e como são tipo Grass, queremos usar Low Kick, porque mesmo sendo muito leves, vão levar o One Hit KO ao mesmo. Small Leaf, vamos sempre bater para super efetivo. E Sudowoodo leva Double Kick.
O meu líder de ginásio favorito é o Larry. Este líder também parece exausto. Este líder é um artista. Os artistas sofrem. Agora, o próximo ginásio que vamos fazer é o primeiro ginásio na ordem e há uma razão muito específica pela qual tem de ser o quinto ginásio feito na RAN. Porque no quinto ginásio, ou melhor, logo a seguir ao, terminares o quinto ginásio, a Nemona pede uma luta contigo. Portanto, nós queremos um Pokémon que seja capaz de derrotar o primeiro ginásio, mas que na perca rapidamente contra a Nemona. E por isso é que todas as runs que fazem a rota do ginásio escolhem Fuecoco. Porque é um Pokémon tipo fogo, o ginásio é tipo bug. Fuecoco consegue lidar com este ginásio muito rapidamente e morre muito rapidamente para o Lycanroc da Nemona. Antes de ir para lá, vamos apanhar este Rare Candy. Descer aqui. E fazer o mesmo Void Out, mas para o outro lado desta vez. Obrigada pela boa sorte. E vamos caminhar para a próxima cidade, que é aqui muito pertinho. Há só um item muito importante que eu tenho de apanhar no caminho agora. Neste jogo existem várias ervas que são mints, já apanhei uma delas. Esta é a segunda que vamos usar, que vou apanhar e que vou usar antes do, não deste ginásio, mas do próximo ginásio. As mints conseguem mudar a natureza dos nossos Pokémons e é por causa disso que não nos preocupamos muito com a natureza do nosso Flamingo. Desde que não seja com ataque negativo, qualquer coisa funciona. E no próximo ginásio vamos torná-lo Adamant, ou que é uma natureza que dá boost a ataque, portanto. Vamos só apanhar aqui este Hexatec. Isto é para mais tarde, para este ginásio. E aqui a Nemona vai entrar, fala connosco, pede-nos muita desculpa por não ter lutado connosco antes, em Artazone, e diz-nos que assim que nós acabarmos o ginásio aqui, ela vai nos pedir uma luta. Portanto, vamos buscar o nosso Fuecoco, vamos dar-lhe dois destes e ele vai evoluir. E vamos reaprender este ataque.
Só porque é mais forte e tem uma animação mais rápida do que Ember. O teste neste ginásio é rebolar uma azeitona. Eu detesto este teste porque a física é horrível. Saltar as paredes, vou cortar caminho. Felizmente podemos usar o Miraidon, mas não faz com que este teste seja mais fácil ou mais. Controlar esta coisa é impossível. O objetivo deste teste é rebolar a azeitona para dentro daquela baliza. Não podemos passar por cima dos. Não podemos passar por cima dos Smolivs, portanto. Não está com vontade hoje. É a maior azeitona do mundo. Não se assustem, isto demora sempre um bocadinho. Porque isto é um bom jogo. Explodir o ginásio. Katy é o primeiro gym leader, é uma luta muito fácil, ela usa bug types. Portanto, aquilo que vai acontecer nesta luta, eu vou carregar no incinerei 3 vezes e vou ganhar. Também nota-se que esta é a gym leader que leva o trabalho dela como gym leader menos a sério. Que ela é uma pas. Ah, pois! Isto é uma coisa que eu tinha dito no outro dia, que já não me lembro muito bem o que é que era. Ah! Porque toda esta cidade e todo este teste tem a ver com azeitonas, mas a Katy é uma pasteleira. Trabalha com chocolate e queques e bolos. Existe bolo de azeite, mas eu não gosto. A chuva nesta luta também, felizmente, não importa. Conseguimos dar o one shot a tudo mesmo basta chuva.
novamente vai fazer Terastalize a este Eddie para Bug Type. A tática dele, dela com este Eddie Ursa é spamar Fury Cutter. Mas. Para eles não importa muito. Não importa que ela faz Terastalize para Bug Type e este Incinerate vai. Dar cabo deste Eddie Ursa. Pronto, já estão 5 ginásios. Já fizemos mais de metade. A Gita pede-nos para ver a nossa luta com a Nemona. Isto é só carregarem muito texto. Desta vez a Nemona vai fazer lead com Lycanroc a level 36 e vai sempre usar Accelerock porque dá sempre o one shot ao nosso Crocolor. E eu vou só aproveitar para ir buscar um bocadinho de água e vamos. Um Crocolor rija, sobreviveu ao primeiro turno. Congelou. No meu está bem. É importante notar, a Gita aqui dá-nos a TM Terra Blast, que só é importante para Pokémon que têm Terastalized, mas ela dá-nos 8 cópias, o que é muito dinheiro. Vamos buscar o nosso Flamingo outra vez. E direitinhos para o próximo ginásio. E este é o track mais comprido que nós vamos ter de fazer. Este é o ginásio mais longe de tudo.
Mas felizmente não temos muitos itens para apanhar e estão todos mesmo no caminho. Este ginásio é o sexto ginásio e é aquele que queres fazer em sexto se seguires a ordem normal dos ginásios também. Já temos colocar o cabo aqui. E agora aqui há uma bela parede para nós fazermos BLJ, que é muito mais rápido do que ir pela estrada. Isto é um atalho brutal. Cuidado com os Ghastlys. Aqui tenho de saltar. Pause. Apanhar este item e saltar outra vez. Idealmente vou parar aqui ao cantinho. Não foi suficiente, não faz mal. E vamos começar a subir em direção à Alfornada, que é a próxima cidade. Vamos apanhar isto, que se vende por muito dinheiro. Vamos ter cuidado aqui porque esta curva é muito manhosa. Subir aqui. Mais um candy. Para mais XP. E oi, cuidado com o Sableye. Acho que aquilo era um shiny. Já vi tantos shinies a fazer estas runs. Até dá pena. Na primeira run desta categoria que tentei fazer, o primeiro flamingo que me apareceu era shiny. Só que não tinha uma natureza que permitia. Não tinha uma natureza runnable. Uma Glimora é muito raro. Nesta gruta é quase impossível encontrar Glimora. Ok. E chegamos finalmente à Alfornada. Esta é a única instância em que não é nem um membro do Elite Four, nem a Namelon a falar connosco. Este é o nosso chefe de... como é que se dizia? Bom, é um dos professores e dá-nos um item que nesta run é útil, mas não muito importante. Portanto... dois destes... um destes, oito destes, e damos a Adamant Mint para o nosso flamigo ficar Adamant. Adamant diminui o especial de ataque para aumentar o ataque. E o teste deste ginásio
passa por fazer um exercício emocional. Vão aparecer várias emoções. Temos um quadro com quatro emoções. A Dendra vai-nos mostrar uma de cada vez e nós temos de acertar para completar o exercício. Da maneira como os pontos deste exercício funcionam, significa que nós não temos de acertá-los todos. Este teste tem duas fases. Na primeira fase, só temos de acertar duas emoções. E como o círculo faz uma pausa sempre que acertamos uma emoção, o resto podemos deixar passar. Não precisamos acertar mais nenhuma. Mas também não posso carregar em nenhum botão, porque se falhar, perco pontos. Entre cada fase temos lutas, tal como no ginásio da elétrica. A razão pela qual nós fazemos com que nós damos os nossos itens para ficar mais forte ao Flamengo aqui é que este é o ginásio tipo psíquico. E não somos fighting type, portanto somos fracos neste ginásio. A segunda fase do exercício, em grifei, é acertar 5 emoções e posso falhar o resto. Pronto, posso agora largar o comando. Estarei mais um bocadinho. Ok, mais uma luta. Estes pokémons são demasiado bulky para morrerem para Wing Attack, portanto temos de usar a Acrobatics. Este, felizmente, como é Fighting Type também, mostra o até. E terminamos
challenge deste ginásio. Aquilo é um espacinho tão pequenino para passar com o Miraidon, é difícil passar ali. Ok. Tulip, usa Psychic Types, é muito assustadora, qualquer coisa que sobreviva dá-nos one shot. Mas é por isso que nós fazemos dump a tantos candies, mesmo antes de começar, é para ter a certeza que nós conseguimos dar one shot a tudo que ela tem antes dela poder dar one shot a nós. Supostamente é uma maquilhista. Não conheço nenhuma maquilhista que tenha assistentes, mas se calhar os muito bons têm, sei lá. Como estamos fortes! Esta luta resume-se a carregarem acrobáticos 4 vezes. Este último percurso até a Alfornada também foi o último percurso a sério que nós tínhamos de fazer no nosso Rhydon. A partir daqui o movimento é bastante simples e muito mais curto, porque vamos só para o sítio onde já estivemos. Ela vai fazer a Terra Celeste para o tipo Psychic, mas Acrobatics também consegue dar One Hit KO nesta Forges. E é mais um ginásio feito. Aqui, antes de ir para o próximo ginásio, temos só de fazer uma pequena pit stop para comprar uns itens que não vão ser importantes agora, mas vão ser importantes mais tarde. Para além das mints, este jogo também te permite mexer com os individual values de cada Pokémon. Existe uma coisa chamada Hyper Training. Se o teu Pokémon estiver a level 50 ou mais alto, consegues meter os EVs deles a 31, que é o máximo, usando umas coisas chamadas Bottle Caps, que é isso que eu vou comprar agora.
Não é importante para os ginásios, mas é importante para a Elite Four. Por aqui. Mais a goza. Avançar com o nosso Miraidon até esta loja. Vamos comprar uma Muscle Band e vamos comprar duas Bottle Caps. E compramos isto tudo agora porque vamos fazer outra luta contra a Anemona muito em breve. Vamos agora aqui para o ginásio. E o Gym Challenge que nós começámos, vamos acabar no princípio da run, vamos fazê-lo agora. Mas primeiro, como vamos dar um rematch contra a Anemona, temos de pôr o porco em primeiro lugar. Tem que falar com o responsável. Este Gym Challenge é fazer um pouco de snowboard, só que em vez de snowboard usamos o Miraidon. O objetivo é chegar ao fundo da inclinação o mais rápido possível, mas sem falhar nenhuma destas bandeiras. Eu quero que o Miraidon vá para baixo o máximo possível porque assim que ele ganha velocidade, mas também não quero que ele falhe as bandeiras. E assim que entramos aqui dentro, a Wild Nemona has appeared e quer mais um combate. Esta para mim é a luta que tem mais piada, porque quando começa, ela pede-te para lhe demonstrares como é que ganhaste 6 crachás e tu dizes porco. Que é completamente como nós conseguimos os 6 crachás até agora. Ainda por cima deu um crit. Ixi! Agora, este é o primeiro ginásio em que nós podemos morrer, portanto, eu vou gravar.
E a razão pela qual nós podemos morrer é muito simples. É porque temos de fazer setup um Hex Attack para conseguirmos fazer o ginásio. E isso deixa-nos abertos a um ataque, que neste caso vai ser o Icicle Crash de um Beartrix. Se esse Icicle Crash der crit, nós morremos. Tão simples quanto isso. Citadel é a coisa mais linda desta geração. Adoro este bicho. É lindo! O Grusha era um snowboarder que teve uma lesão e já não pode competir, portanto, está a fazer uma coisa que não gosta tanto de fazer, que é ser gym leader de gelo. É uma pessoa um bocadinho aziada com a vida. Grusha supostamente seria o último ginásio, mas estamos a fazê-lo em sétimo lugar. O Wing Attack. Não fazemos setup neste bicho, porque este consegue desmatar, Beatrix não, a não ser que faça crit. E agora fazer figas para não levarmos um crit. Ok. Podemos continuar normalmente. E o último Pokémon para o qual precisamos do Hex Attack é o último dele. Porque se Titan e Beartrix morrem os dois para Low Kick, o último Pokémon que ele tem é uma Altaria, que é demasiado leve para Low Kick. Mesmo tendo fraqueza, porque ele vai fazer Terrestrialize para gelo. Portanto, precisa de Hex Attack e assim consegue. Conseguimos derrotá-la com Acrobatics. Só falta um ginásio. Citadel, diz adeus, adeus, Citadel! Aqui somos introduzidos ao terceiro membro da Elite Four, que tem literalmente 4 anos. Mas por alguma razão faz parte da Elite Four.
buscar o nosso crocalar. Vamos dar-lhe 4 destes, 3 destes para chegar ao level 38 e evoluir. Existem várias rotas para esta run. O segundo Pokémon que usas neste ginásio é o que determina qual é a rota que estás a usar. Neste caso, vamos usar o Skeledirge. O próximo ginásio é o único ginásio que te pede Double Battles, em que tens de usar dois Pokémons ao mesmo tempo. E é um ginásio tipo Ghost, e Skeledirge é um Pokémon tipo Ghost. Quero dar Give ao Lucky Egg e Give ao Assault Vest. E vamos fazer Relearn the Shadow Ball para podermos ter um ataque super efetivo. Espiramonte Nevera. E agora, antes de ir para o próximo ginásio, já que aqui estamos, vamos fazer o Hyper Training no nosso Flamingo. Duas Bottle Caps e queremos dar max a ataque e a speed. Agora que isto está despachado, podemos ir para o ginásio. Sou interessante. O gym test aqui envolve sermos a abertura, portanto temos de aquecer a audiência para o concerto dela. Mas na realidade a única coisa que nós temos de fazer é ganhar 3 double battles. É só uma maneira de te familiarizares com o método de batalha antes do gym leader a sério, porque sem contar com este local, numa run normal deste jogo, não vais fazer outras double barrels. O belo Skeledirge parece um motor engasgado. Ah, dito dessa forma, até é verdade. Obrigada. Neste ginásio, como estamos tão fortes, posso só fazer Wing Attack e tudo morre. É o nosso ataque mais rápido. Enquanto que Skeledirge vai usar Shadow Ball. À medida que vamos ganhando estas batalhas, o palco vai acendendo mais luz, até fica bastante bonito no fim. Batendo em literal crianças, nós somos terríveis. Este Skeledirge infelizmente é muito lento, portanto, independentemente do Pokémon que eu matar aqui,
Ele vai sempre ser Elspeth. A última luta é contra o assistente que teve a ajudar-nos até agora. E ele tem uma estratégia engraçada. Ele vai explodir um dos pokémons dele porque ele usa outro Ghost Type, mas o nosso Flamingo não quer ser e o nosso Calidurts também é um Ghost Type. Portanto. Uma estratégia um bocado má. Não, a cristalização é lenta. É uma animação demasiado grande. Sou capaz de ter de usar nesta luta, mas é por uma questão defensiva e não ofensiva, para ter certeza que o meu Pokémon sobrevive. Portanto, a Rhyme começa com um Banette e um Mimikyu. Banette tem Sucker Punch e o Mimikyu tem Shadow Sneak. E os dois são dois ataques de prioridade. E se usarem, vão os dois ao Skeledirge. Portanto, se usarem, no turno a seguir, têm de fazer Terrestrialize para ele perder o typing de Ghost e conseguir sobreviver ao turno 2. O targeting dela é completamente random, portanto é impossível dizer o que é que ela vai fazer. A Rhyme é uma rapper e antes de começarmos a luta tem uma rap battle e é uma das coisas que eu mais gosto porque nota-se que eles se esforçaram para fazer esta rap battle do pior possível. Tem muita piada. E sim, perdendo a oportunidade para fazer uma cantora death metal. Seria muito mais fixe. O problema é que o death metal foi feito na gen anterior. Tens o ginásio de Spike Moth, que é baseado nos Kiss, portanto não podiam fazer isso duas vezes. E tipo, ela fica tão zangada por aquele rapaz ser um rapper tão mau. Wingatuck Mimikyu, Shadow Ball do Banette. Gostava de não ver a prioridade, mas isso é quase impossível. Ok, Banette não usou Sucker Punch? Banette não usou Sucker Punch, isso é interessante. Foi um inimigo, o meu Skeletor já é bastante lento, por isso isto não afeta nada.
Infelizmente, isto é inevitável, eles vão sempre fazer cheer e vamos sempre ganhar estes boosts. Onde estão? Porque sou muito lenta. Já dá logo ao one shot este Mikio. E no último turno temos de ter este boost outra vez. É triste que o Houndstone está morto. Olha tantos! Ah, preciso preocupar com o dela, aqui imensos! E um pequenino que é o DJ! Ela faz transações de toxicity para Ghost! Mas não importa. Não adianta isto! Temos os ginásios todos! Se eu não tivesse falhado aquele capture no Flamengo, esta run seria muito boa. É, não é? É muito fofo o pequenino DJ. Como eu tenho os oito crachás, elas estão-me a dizer como é que eu vou parar a liga. Ok, o nosso Caladars fez o trabalho dele. Vamos dar o resto das coisas. Sim, dar uma Soul Band. E agora. Tudo aquilo que nós arranjamos não é isto. É para vender agora. Não está. Está de pronto. Uma pena não dar para fazer bulk sell neste jogo, porque dava mesmo muito jeito. Não.
Não. Ah, tá bem. Vamos aqui. Comprar 12 protein, 9 carbs. Não, ainda não acabei. 7 X-Attacks. Bag. Usar as... Não. Usar as proteínas todas. E usar os carbos todos. A Hasty Mint é a última coisa que nós vamos usar. Vamos voltar para a mesa gosa. Está na hora dele ir de fora. Ok, a partir de agora, todas estas lutas são lutas em que eu posso morrer. Portanto, vou gravar antes de qualquer uma das lutas. Tem estritamente a ver com o RNG, tem estritamente a ver se eu levo criatura. Não depende de mais nada. Cuidado para não chocar com nada. Aqui os Pokémon são muito traiçoeiros porque são brancos e também há flores brancas no chão. Agora, esta Elite Four tem várias coisas que a tornam muito interessante. A primeira é que começa com uma entrevista. A Rika vai-me fazer uma série de perguntas e eu não posso responder errado às perguntas ou tenho de começar a entrevista toda de novo. Não são difíceis, só tenho de ter cuidado para não fazer mesh demasiado. Fiz mal a pergunta! Este é o problema. É literalmente uma entrevista de emprego. Com cuidado desta vez. Uva. Become a champion.
Stronger. Rotondo. Cutty. Bug. Firecrack. Burst. E a última é só carregar mal. Passamos a entrevista, portanto, vamos começar as lutas. Devia ter gravado. Enfim, ela não me vai matar, espero eu. Se ela me matar, tenho de começar tudo novo, incluindo a entrevista. A Rika usa Ground Types, usa sempre este Whiskash primeiro, e o Whiskash é aquilo que faz a Future Sight, que é um ataque super efetivo contra mim. O perigoso não é o Whiskash, é o que vem a seguir. O que vem a seguir é um Camerupt, que eu quero muito que faça Yawn. Porque vou ter de usar outro X Attack contra ele. Wing Attack. Se usar Fire Blast, é possível que nós morramos. Vamos ver. X Attack. Aqui temos que fazer para mais 4 por causa do Dawn Pandela, porque é muito rijo. Ok, on. Perfeito. Aqui levamos com Future Sight. Wing Attack. Yawn aqui faz trigger e nós ficamos a dormir. Vamos fazer o Full Restore. Vamos buscar. Ela usa Stone Edge. Double Kick. Donovan tem Sturdy, portanto temos de usar Double Kick. E é por isso que nós temos de fazer setup a mais 4, porque senão a Donovan não morre. Trio Wing Attack. E como estamos a mais 4, o último Pokémon dela também morre para o Wing Attack. Este Clodsire é muito provável que use Protect no primeiro turno, mas pode não o fazer. E Protect é só uma pequena Time Loss.
E as outras eram todas importantes. É o quê? Pronto, foi a primeira leitura. O segundo é a criança de 4 anos, usa steel types. Vou curar com uma super e vou gravar. O primeiro Pokémon da Poppy é um Copperajah que usa Play Rough, que é um ataque tipo Fairy, super efetivo contra mim e se me acertar vai doer. Embora a maior parte dos pokémons dela morra para Low Kick, há dois que não são, que não têm Super Effective, portanto tenho de usar X-Attacks. Senão posso falhar ranges. The Heavy Slam. Ok, interessante. Doou mesmo, mas... Sim! Uma criança de 4 anos na Elite Four. Este é um dos Pokémon que precisa do boost, se eu não morro pelo kick. Eles já meteram de tudo na Elite Four. Esta é das poucas coisas que ainda não tinham experimentado. Magnezone tem Sturdy, por isso precisamos dar Double Kick. Bronzong Low Kick. E o último, embora seja ele, portanto, também leva super efetivo de Low Kick. Medo da bebezinha metaleira! Ok. Segundo. Agora, o terceiro membro dos Elite Four é o primeiro líder de ginásio com que nós lutamos, que é o Larry. Sendo membro da Elite Four, não o deixam usar normal types. Primeiro temos de curar, gravar,
O primeiro Pokémon dele, a maior parte das vezes, não faz nada, mas também nos pode matar se assim lhe apetecer. Mas há Pokémon Fada? Nope, Steel! Tinkaton é assustador! Sim! Larry! Este Troopy, a maior parte das vezes, usa Sunny Day, mas pode usar Air Slash. Ah, esqueci-me de tirar o Muscle Band. Esqueci-me de tirar o Muscle Band. Esqueci-me de fazer uma coisa algo importante. Vamos ver se me salvo. O que é que tem mais base power? 60, 55. Posso tentar isto? Posso tentar isto? Não. Isto vai doer. Estamos vivos. Não se passa nada. Quando o Larry diz hello também. Pois é, devia ter feito isso do lado. Isso, só falta uma coisa. Vou levar one shot. Pronto. Ah, o Larry pôs-me a suar. E aqui nesta parte, o Larry tenta chamar o Hassle, mas o Larry não sabe gritar. Não gosta de gritar, portanto o Hassle não o ouve. Obrigada, Sion. Ok, não nos vamos esquecer de tirar isto. Max Potion. Gravar. Ups. O Hassle faz lead com o Noivern. Noivern faz sempre Air Slash, pode falhar, mas se acertar dói. E se der crit, morremos.
de uma longa semana de trabalho, ninguém está para gritar, é a verdade. Concordas? Estava contigo. Como está? Ele estava a fingir que não me ouve. Usar um animal selvagem, exatamente, usar um flamingo selvagem é melhor do que usar um para cavar. Axe attack. E não me mates, por favor. Ok, Superfang, na boa. Superfang não pode fazer crit. Agora que já não tenho o Muscle Band, posso usar Acrobatics com o máximo poder. Este Dragalith tem Poison Point, mas com metade da vida podemos lutar com Poison e não estamos em risco de morrer. É só mais lento levar com Poison Point porque temos de ver a animação de Poison depois de todos os turnos. Wing Attack, porque isto é tipo Grass. Muita vida para Poison é que eu estou a escolher. 53, acho que estou uma vida. Low Kick. Yeah, este é o último turno. E Vax Calibur também. Mesmo ele fazendo Terra Stalice para Mono Dragão, o Low Kick consegue matá-lo porque é pesado o suficiente e nós temos plus 2 em ataque. É na boa! Eu não estava preocupada, mas estava. Somos curados depois desta luta. O Hassel é uma joia de pessoa. O Larry é o Larry, mas eu adoro o Hassel também. Todos os Elite Four neste jogo são muito bons. Excepto a Poppy, ela simplesmente existe como uma criança de 4 anos. Vamos gravar antes da luta contra a Geeta. A Geeta não é muito assustadora. No primeiro turno temos de matar o Pokémon dela, porque senão mata-nos, é uma Espatra, tipo psíquico. O segundo Pokémon dela é um Go-Goat, porque isto é um champion péssimo. Portanto, conseguimos fazer setup de Borla neste Go-Goat, a não ser que ele nos faça crit com Play Rough, o que é muito raro. A maior parte das vezes o Go-Goat faz Bulk Up no turno 1. A Geeta é um champion péssimo por três razões. Um, tem um Go-Goat, porque literalmente porquê. A segunda razão, o Ace dela é um Glimmora, que tem uma habilidade que lembra, sempre que leva dano põe Toxic Spikes no campo,
Isto é um Pokémon que queres pôr em primeiro, não em último. E em terceiro lugar, ela também tem um King Gambit, que é um Pokémon que fica mais forte quanto mais Pokémon Fenta tens na tua party. E ela envia este King Gambit em terceiro e não em último. Next attack. E o Go-Go te faz. Volta, volta. Muito fast. David Baguita! Pássaro contra pássaro. Quem me conhece sabe que eu gosto muito de pássaros. Morre o low kick. Meu flamingo. Strong flamingo. Acrobatics, porque o Lusitano também é tipo psíquico. Portanto, temos de usar este ataque. E os últimos dois que ela tem morrem para low kick. Mesmo o Avalug faz mais sentido fazer parte da equipa de um champion do que um Go-Goat. E aqui estão os Toxic Spikes, que não fazem rigorosamente nada, porque é o último Pokémon dela. Flamingo. Falta uma luta, o último rematch contra a Anemona. E este temos de ganhar. O rematch não vai acontecer aqui, por muito que a Anemona queira. Mas vai ser perto. Mesa Goza. Embora o jogo te dê três opções, tu tens de escolher Mesa Goza. Não podes fazer este rematch noutro sítio. Sim, é ridículo. A Gita é um champion tão mal desenhado, é horrível. A team dela é uma piada autêntica. Vamos para aqui. E aquela Hasty Mint que nós apanhamos há 500 anos, usamos-la agora. Sem esta Hasty Mint,
não damos outspeed nem ao Lycanroc dela, nem à minha alcarada. Só que como nós estamos a usar esta Hasty Mint, tenho de fazer setup, porque senão não consigo matar pokémons dela. E neste fazemos setup no Lycanroc. O Lycanroc abre sempre com Stone Edge. Para além de poder fazer crit, pode nos deixar em range de morrer para Axelroc. Que é um ataque tipo rocha prioridade. E cortando a música, porque esta música é brutal. Isto é dos melhores temas de rivais. Não está aí para trabalho. E minha mascarada é Grass Type, por isso morre para Wing Attack. Mas é tão perfeita a evolução do Dance Partner, assim tão tosca. Torna-a tão perfeita. Ok. O tempo é no fim desta cutscene. Quando tiver a confirmação que acabei a rota de Victory Road. Mas não tenho qualquer input até lá. É o fim da run. Espero que tenham gostado. É uma run tradicional de Pokémon, com muito mais ênfase em movimento do que propriamente em batalhas. A única parte perigosa é o fim. É super fácil de fazer setup e os backward, os saltos para trás são muito fáceis de fazer. Qualquer pessoa que tenha estes jogos pode fazer esta run. Dun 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 sparse. se gostaram de ver a run, eu costumo fazer Pokémon Colosseum. Estou muito interessada em aprender Path of Legends, que é a run em que lutas contra os 5 titãs.
É capaz de ser a run mais interessante e aquela que também é mais perigosa por causa da última luta da Satana. Mas não consigo recomendar este jogo mais, a sério. Este jogo é tão bom. Scarlet e Violet são ótimos jogos de Pokémon e recomendo a toda a gente que os experimente. Dun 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 sparse sparse. Se não fosse aquele engafe no princípio do jogo que me obrigou a passar para este ficheiro backup, isto seria um PB legítimo. Infelizmente não é. É meia-noite e meia nos Emirados, que é onde eu estou a viver agora. Por isso, vou-vos deixar. Muito obrigada. Amanhã vou terminar a maratona com o Final Fantasy XIII 2. Portanto, espero que estejam cá para ver outra vez. E vejo-vos todos amanhã.